Eu sou o Marco Bertaglia, sou professor de música, né, de violão, violão sete cordas. Sou autor também, compositor, tenho obras minhas publicadas, tenho livros didáticos, inclusive um close aqui nos livros que eu fiz, aqui para violão de sete cordas, né, com DVD, e para violão normal, violão seis cordas, com CDs, né, todos acompanhando CDs. Tem um material aí bem bacana para quem quer estudar violão e violão de sete cordas, né? E tem o meu site aí na internet também, que é o www.oviolaodesetecordas.com.br. É o nome do meu livro. Ou então marcobertaglia.com.br, também me acha por ali. E eu toco violão já profissionalmente desde 87. E sete cordas, né? E esse violão aqui que eu tô usando, que é do Maurício, do Luthier JM Santos, né? E eu tenho ele desde 2002. É um violão que, logo que eu vi, que é a primeira vez que ele me trouxe aqui, ele trouxe, na verdade, para eu mostrar para outros colegas e até alunos, né? Mas quando eu vi o violão, já gostei demais do violão. Eu falei, não, opa, esse violão aqui eu vou ficar com ele. Que é um violão aí, como vocês estão vendo, né? Aí, ó, de jacarandá, cedro, né? Escala de ébano, super macio, equilibrado, né? Tem uns graves bem encorpados, né? Agudo. Eu acho esse violão aqui um dos melhores violões que eu já toquei, sete cordas, um dos melhores violões. E não troco, não vendo esse violão pra ninguém, não.